Watchmen é uma série limitada de história em quadrinhos, ilustrada por Dave Gibbons e escrita por Alan Moore, que também é responsável por histórias renomadas como A Liga Extraordinária, A Piada Mortal e V de Vingança. Foi publicado originalmente em 12 edições mensais pela editora americana DC Comics, entre 1986 e 1987. Essa série é considerada um marco importante na evolução dos quadrinhos nos Estados Unidos, introduziu abordagens e linguagens que antes eram ligados apenas aos quadrinhos ditos alternativos, além de lidar com a temática de orientação mais madura e menos superficial, quando comparada às histórias de quadrinhos mais comerciais publicadas naquele país. A trama de Watchmen é situada nos Estados Unidos de 1985, um país no qual aventureiros fantasiados seriam a realidade. O país estaria vivendo um momento delicado no contexto da Guerra Fria e em vias de declarar uma guerra nuclear contra a União Soviética. Watchmen retrata os super-heróis como indivíduos verossímeis, que enfrentam problemas éticos e psicológicos, lutando contra neuroses e defeitos, e procurando evitar os arquétipos e superpoderes tipicamente encontrados nas figuras tradicionais do gênero. Isto, combinado com sua adaptação inovadora de técnicas cinematográficas, com o uso frequente de simbolismo, diálogos em camadas e metaficção, influenciaram tanto o mundo do cinema quanto dos quadrinhos, além de incorporar temas e referências relacionadas à filosofia, ética, moral, cultura popular e de massas, história, artes e ciência. Nesse sentido, a obra procura questionar o próprio conceito de super-herói comum nos quadrinhos estadunidenses e enraizados na cultura de massa daquele país, e a partir daí manifestar-se sobre questões diversas. Ao longo do seu texto, a obra, assim como seus próprios personagens, evita mesmo utilizar-se da expressão super-herói, preferindo termos como aventureiros fantasiados ou vigilantes mascarados. Hello, darkness, my old friend. Na realidade histórica, a alternativa apresentada em Watchmen, Richard Nixon teria conduzido os Estados Unidos à vitória na Guerra do Vietnã, e em decorrência desse fato, teria permanecido no poder por um longo período. Essa vitória, além de muitas outras diferenças entre o mundo verdadeiro e o retratado nos quadrinhos, como por exemplo, os carros elétricos serem realidade da indústria dos automóveis e o petróleo não ser mais a maior fonte de energia, seria derivada da existência daquele cenário de um personagem conhecido como Dr. Manhattan, um indivíduo dotado de poderes especiais, os quais levam a possuir um vasto controle sobre a matéria e a energia, levando-o ao estado de um homem-deus. No plano político, a existência desse personagem fez a balança da Guerra Fria perder fortemente para o lado dos Estados Unidos. Até 1985, a União Soviética não havia ousado pôr os pés no Afeganistão. Neste mundo, existiria um quadrinho de super-heróis no final de 1930, inclusive do Superman, os quais eventualmente seriam a principal inspiração para que um dos personagens da série viesse se tornar um combatente do crime, o primeiro Nightwolf. As revistas de gênero, então, teriam deixado de existir, sendo substituídas por quadrinhos de piratas. O Dr. Manhattan, o único a possuir poderes, como explodir ou desmontar objetos e até pessoas, pois controla os átomos, foi o primeiro da nova era de heróis mais sofisticados que durou do começo dos anos 1960 até a promulgação da Lei Kim, em 1977, implantada em resposta à greve da polícia e à revolta da população contra os vigilantes que agiam acima da lei. A Lei Kim exigia que todos os aventureiros fantasiados se registrassem no governo. A maioria dos vigilantes resolveu se aposentar, alguns revelando suas identidades secretas para faturar com a atenção da mídia, caso de Adrian White ou Ozymandias. Outros, como o comediante e o Dr. Manhattan, continuaram a trabalhar sob a supervisão e o controle do governo. O vigilante conhecido como Rorschach, entretanto, passou a operar como herói renegado e fora da lei, sendo frequentemente perseguido pela polícia. A história abre com a investigação do assassinato de Edward Blake, logo revelado como sendo a identidade civil do vigilante mascarado como o comediante. Tal assassinato chama a atenção de Rorschach, o qual passará toda a primeira metade da trama entrando em contato com seus antigos companheiros em busca de pistas,
considerando praticamente todos como possíveis suspeitos. Rorschach suspeita basicamente que o evento da morte de Blake, o comediante, estaria relacionado a um possível rancor de criminosos presos pelos heróis do passado. Teste que ganha força à medida que outros ex-combatentes do crime e o próprio Rorschach são duramente atingidos por um aparente ataque planejado contra sua integridade física e credibilidade. Bem, mas agora vamos deixar um pouco de falar na HQ e falar um pouco sobre o filme. Em 2009, após inúmeras tentativas de projetos engavetados, a Warner Bros. Lançou uma adaptação cinematográfica dirigida por Zack Snyder, cineasta promissor que já interessava a indústria hollywoodiana após o sucesso comercial de 300, que também era uma adaptação de uma história em quadrinhos de 1998, escrita por Frank Miller. Com uma boa recepção de crítica e uma razoável arrecadação de bilheteria, a obra abriu fronteiras para que os filmes de heróis se tornassem fenômenos da cultura pop mundial, fato que consagraria Zack Snyder como líder criativo de uma nova leva de filmes dos principais heróis da DC Comics, sendo eles Homem de Aço, Batman vs Superman e Liga da Justiça. Um fato que se vê um tanto irônico se observar os contextos da HQ de Watchmen. Assim como suas críticas à sociedade moderna americana, a adaptação de Snyder acabou, de certa forma, banalizando seus próprios personagens em torno de uma visão contemplativa e pouco degradativa de seus heróis. Por isso, eu recomendo assistir ao filme só depois da leitura da HQ. Elementos muito importantes na trama perdem seu efeito vendo o filme anteriormente à leitura da HQ. Isso, de certa forma, acabou estragando minha experiência e surpresa quando eu li o quadrinho. Talvez se estivessem esperado mais uma década para a elaboração do projeto, uma nova visão poderia trazer outras reflexões para a adaptação de Watchmen. Após o sucesso comercial do universo cinematográfico da Marvel, seria interessante ver o que diferentes cineastas que são diretamente sendo interferidos por essa tendência, como Martin Scorsese, David Fincher e Denis Villeneuve, criariam sobre o material base de Alan Moore para as telas de cinema. A cinematografia de Zack Snyder é um tema muito interessante de se discutir. Então, para não se estender tanto nessa parte, é melhor guardar o seu aprofundamento para outro vídeo. Eu escolhi especialmente o Watchmen para iniciar um argumento sobre como a arte pode refletir a vida, e vice-versa. Inicialmente, eu tentei achar alguma obra que refletia essa sensação que estamos enfrentando nesses tempos conturbados, procrastinação, adaptação, ociosidade e, principalmente, o medo. O medo que nos leva a falar, escrever e sentir coisas que nunca pensaremos fazer. Fato que nos leva a tomar decisões urgentes para ajustar nosso modo de vida com acontecimentos inusitados como na pandemia que estamos enfrentando. O que condiz totalmente com os atos de personagem específico de Watchmen, Adrian Veidt, mais conhecido como Ozymandias. Aqui vem uma explicação do personagem, através da HQ, porque no filme essa parte ficou superficial. Adrian Veidt nasceu em 1939 e é filho de pais imigrantes ricos. Quando criança, ele recebeu notas altas na escola e observou-se que ele era muito inteligente. Após a morte dos seus pais, ele herdou uma fortuna substancial com 17 anos, mas optou por doar tudo para a caridade, pois queria fazer algo sozinho. Veidt então embarcou em uma missão de visão, seguindo a rota de seu ídolo de infância, Alexandre o Grande. Ao terminar suas viagens ao Egito, ele percebeu que Alexandre era uma imitação pálida de Ramsés II, que se tornou o novo herói de Veidt. Ao voltar para os Estados Unidos, ele começou a treinar para atingir o máximo de condição física. Tornando-se um ginasta de classe mundial no processo. Aos 19 anos, Veidt se autodenominou Ozymandias, o nome grego de Ramsés II, e tornou-se vigilante fantasiado, ganhando a reputação de o homem mais inteligente do planeta e usando suas habilidades físicas para incapacitar violentamente os adversários. Em 1966, ele foi convidado pelo ex-Minuteman e aventureiro Capitão Metrópolis para se tornar um membro dos Crime Busters, mas o grupo nunca chegou a ser concretizado devido ao rompimento do comediante na reunião. Foi nesse momento que Veidt começou a acreditar que os super-heróis não foram suficientes para salvar o mundo,
e começou a conspirar para pensar em um método que pudesse salvar o mundo. Devido às percepções cada vez mais negativas dos vigilantes pela mídia, Veidt previu que o público se afastaria deles. 2 anos antes de os heróis fantasiados serem proibidos pela Lei Kim, revelou sua identidade secreta, aposentou-se do super-heroísmo e divulgou sua imagem, sendo politicamente neutro, apoiando causas sociais e atuando em benefício da Índia, que sofria fome. Adrian Veidt acredita que sua vasta inteligência o obriga a unir o mundo moderno em guerra, modelando sua abordagem após seu herói pessoal Alexandre o Grande, como ele fazia em seu templo. Quando ele começa a duvidar do valor de enfrentar criminosos de rua diante de crimes maiores dos poderosos e dos governos que ficam impunes, ele se esforçou para estudar a política mundial e concluiu que a guerra nuclear levaria o mundo ao fim em apenas alguns anos. Então, planeja usar essa catástrofe para salvar o mundo a partir da ideia de medo. Alan Moore sempre criou seus personagens com um senso crítico da sociedade, desde seus pensamentos, que saltam dos balões até a realidade. Preserva-se uma responsabilidade que Veidt deveria conciliar o mundo em um só, em uma possível paz, evitando a iminente guerra nuclear que estava se aproximando. A atmosfera de uma Nova York destruída e sofrida, assim como seus heróis, nos simpatiza com suas convicções de mundo utópico, assim como seu ato final que ratifica sua visão. Alarmar para purificar. Só agora que estamos percebendo os efeitos de uma crise estrutural que leva a sua população. Antes, só lemos em livros e na TV o que a população carente sofria, e parece que essa percepção de que as vidas dessas pessoas agora importam tornam-se um argumento muito forte contra o isolamento social. A questão desse vídeo não é falar se você tem que sair de casa, ficar em casa, pular pelado na rua ou outra coisa. O fato é que parte de tudo que está acontecendo, principalmente no Brasil, já aconteceu no resto do mundo, e mesmo assim continuamos negando sua gravidade. Ficar isolado acaba aprofundando nossa relação conosco mesmo, com o que estamos pensando e como agimos. Acaba sendo um ato de sanidade, e esta é expandida quando estamos em meios sociais. Para ser mais exato, são nas redes sociais que encontramos as semelhanças com o discurso de Veidt e outros personagens de Watchmen. Entre muitas guerras, a era da informação traz consigo uma leva de narrativas que são espalhadas aceleradamente, de forma que nossa exposição de ideias e nossa decisão de quem confiar sejam pressionadas a todo o tempo, sem cuidado do apuramento das informações, fazendo com que estas tenham pouco valor de veracidade e sim de relevância de quem lhe manda. Uma sociedade política onde as pessoas estão sempre brigando, principalmente na internet, a busca por um culpado pela crise, assim como seu salvador, é tida como principal meio de urgência. Precisamos da figura de um vilão para ressignificar o modelo de herói. A precariedade do sistema de saúde exemplifica essa ausência de empatia. Mesmo com a pandemia conflitante no nosso cotidiano, estamos percebendo como fica a situação das pessoas que não podem pedir um iFood por dia, não podem deixar de trabalhar um dia e que não podem voltar da casa sem um sustento. Finalmente, uma população que acaba expressando sua indignação por meio do sofrimento de outras classes sociais, acaba entendendo que o sistema de muitas instituições públicas brasileiras não ocorre de acordo com o projetado, o que infere na nossa comodidade de pedir melhores condições e manifestações, por exemplo, como melhor educação, melhores salários e melhores vidas. Assim como Watchmen, a sociedade só passa a compreender as loucuras dos atos sintomáticos da degradação dos valores morais quando são confrontados com uma ameaça nunca antes imaginada, que participaria de uma conspiração muito maior que se aparenta, o que faz com que uma grande comoção do mundo todo se entregue a uma trégua parcial de todas as nações. Um plano que, mesmo que perfeitamente elaborado, ainda restaria um vestígio de que a sociedade iria encontrar outras razões para confrontar uns aos outros, porque é da nossa natureza mesmo: criar, produzir e construir problemas que encadeiam a partir de egoísmos transplantados de falsos altruísmos. Watchmen me ensinou que não existem salvadores da pátria, e sim pessoas.
pessoas com suas convicções políticas, suas libertinagens ideológicas, pessoas poderosas e com muito dinheiro que acabam interferindo diretamente nas decisões econômicas, beneficiando algumas classes e prejudicando outras. O interessante de se perceber é que, em meio a tudo isso, estamos todos fadados a obedecer recomendações médicas e governamentais o tempo todo, que lembramos mais do que estamos nos protegendo e por que estamos protegendo. Passe ou não o tempo do coronavírus, nós vamos continuar seguindo a ordem das pessoas mais poderosas, porque o sistema sempre funcionou desse jeito. Somos fadados a cada dia às decisões de outros Ozymandias, mas que esses, mesmo com suas ambições diferentes, acabam tendo o mesmo efeito do original, matar, mas salvar, em prol da população e do funcionamento do sistema, que, a cada dia dessa era, está ficando explicitamente exposto que precisa mudar. Dessa forma, a arte desempenha um papel fundamental no desenvolvimento cultural de um país, onde histórias, além de ser contadas, precisam ser articuladas, interpretadas além do entretenimento usual. Devemos entender pela arte, nos quadrinhos, séries e cinema, o nosso dever no mundo, assim como nossa função em meio a esse caos, fazer nossa parte e deixar nosso egoísmo e arranjo de tramas conspiracionais para depois, quiçá, para a arte metafórica. Eu penso que a arte não só expande o que temos como vida, mas reflete as condutas e modelos que a sociedade age ou pensa em determinado tempo da história e que raramente consegue ser atemporal e transformar sua mensagem e seu significado perante a passagem das décadas. Por isso, o Watchmen não só estabeleceu uma nova visão às histórias em quadrinhos, mas alcançou um nível de profundidade que prevê o pensamento contemporâneo. Se ninguém vive, a economia afunda, mas se ninguém consegue viver, não tem economia. Temos que ter a convicção de que resolver um problema não é simplesmente ter a saída para todas as questões. Há efeitos colaterais e estes é que devem ser colocados na balança. Pode parecer um paradoxo, resolver um problema e causar o outro, mas quem tem ciência dos seus atos no presente não precisa ficar pensando no futuro, porque já dizia Dr. Manhattan, nada nunca acaba. E exemplificando com o nosso momento, mesmo contra um inimigo invisível, a população brasileira se confronta em nome de seus defensores políticos e contra recomendações médicas mundiais. Mas olha, independente de quem esteja certo ou errado, esse comportamento é sintomático e gera problemas ainda mais alarmantes do que aparentam. Porque ficamos vidrados tanto em ter razão, ter segurança nos argumentos, ter a palavra final, que esquecemos que se não conseguimos viver em conjunto, respeitando o próximo e ter a certeza, a convicção de que essa crise vai acabar, vai passar, teremos um destino igual ou pior que o cidadão de Nova York de Washington. Oi, então, eu tô aqui só pra falar alguns recadinhos a mais, porque eu sempre faço isso todo vídeo, e provavelmente todos os vídeos vão ter isso, porque eu não sei se vocês perceberam, mas eu gosto de falar bastante. Tá, então, eu gostei bastante de fazer esse vídeo, e meio que foi um desafio, porque ele foi um pouco diferente dos outros. Eu queria aprofundar um pouco mais no... e fazer alguma coisa relacionada com o que tá acontecendo, né? Eu acho que o Watchmen foi um bem, bom exemplo. Só que, tipo, quando eu fui fazendo, tanto quando eu fui escrevendo, na edição, na produção também, algumas coisas, como vocês viram, tanto na forma que eu falei, como o que eu falei, não ficaram muito claras. Mas muita coisa melhorou ainda. Eu acho que eu tô melhorando, né? Só que algumas coisas ainda estão um pouco falhas. Mas isso é o de menos. Eu queria falar também que quando você realmente põe a mão na massa, quando você começa a produzir suas próprias coisas, você acaba entendendo um pouco o lado de quem faz, tanto dos vídeos menores, como de um filme, né? Da forma da linguagem que você tem que transmitir, da ideia que você quer transmitir. E o Watchmen, e especificamente nesse vídeo do Watchmen, eu acho que
Para você entender um pouco mais do que eu estou falando, do que estou explicando, você precisa ter visto o filme ou ter lido o HQ. Então, e é mais difícil quando acontecem essas coisas, porque da mesma forma que eu quero recomendar alguma coisa para as pessoas assistirem durante a quarentena, durante esses dias mesmos, eu não posso dar muito spoiler também. O que acaba, tipo, tirando todo o cerne, todo a graça do Watchmen. E eu acho que tentar articular uma forma de contar isso, tanto de outros filmes, séries, quadrinhos, etc., de uma forma que seja convincente, é uma tarefa um pouco difícil, de você não dar tanto spoiler, de fazer a pessoa assistir lá e meio que estragar a experiência dela, porque ela já vai saber tudo. E também não falar tão pouco que não, a pessoa não interessa pelo que você está vendo. E eu acho que durante os vídeos isso vai ser um desenvolvimento, né, que eu estou sempre buscando. Então, uma outra coisa que ficou mais no final sobre arte é isso, arte é outro, é que, tipo, eu tô no começo, né, meio que da minha vida artística, então, ficar falando de arte é muita coisa um pouco amadora, né, um pouco, tipo, de eu querer ser diferente das outras pessoas, porque eu vejo os filmes de outras coisas, e não é sobre isso, meio que eu quero falar, quando eu sempre falo de arte nos vídeos, tanto no Parasita, no Embriagado de Amor. Eu não quero explicar basicamente as coisas, eu só quero que você aí que tá do outro lado da tela entenda um pouco sobre o que eu penso das coisas, o que tá passando um pouco na minha cabeça. Porque eu tenho a impressão que muita coisa do que eu falo, principalmente um pouco do que eu penso politicamente, de como eu expresso as coisas durante toda a minha vida, eu sempre fui muito passivo desse lado. Eu sempre dialoguei muito pouco com as pessoas nesse sentido. E que às vezes isso acaba dando sequelas no final. Porque, como vocês veem, no vídeo, às vezes eu não consigo passar muito a transparência do que eu tô sendo convincente falando. Às vezes eu até pareço robô falando. E outras eu até passo um pouco mais de notoriedade, um pouco mais de autenticidade do que eu tô falando. Mas isso é coisa que a gente vai arrumando durante o processo, certo? E para fechar, no link da descrição vão ter as músicas que eu usei para esse vídeo, né? E, tipo, eu não tô ligando muito para copyright, porque de qualquer jeito o vídeo não vai ser monetizado, então eu acho que não tem problema. Vão ter as edições de Watchmen em PDF, o link para um site, é só baixar lá, é muito fácil. E que, igual que eu falei no vídeo, é muito mais fácil você. Muito melhor, muito mais. Você vai aproveitar muito mais se você ler as 12 edições. São rapidinhas, tipo, cada edição tem umas 30 páginas. E que, nossa, é uma coisa que é realmente uma das melhores histórias de quadrinhos que já existiram, né? Uma das mais famosas também. Mesmo que você não gostar muito de ler quadrinho e ler em geral, vai ser uma obra que pode reverter bastante isso. Tá, e outra coisa é um documentário, na verdade um documentário, uma entrevista do Alan Moore para um jornal, eu acho, e que o Alan Moore, que é o escritor do Watchmen, que revela que ele é um cara bem excêntrico, assim. Ele sempre, tanto pela aparência e tanto pela visão dele sobre o mundo, sobre o que ele acha sobre a política, sobre como os heróis quadrinhos estão influenciando a cultura do mundo, e que ele acha isso, essa o glamour dos heróis hoje em dia, uma coisa que acaba abalando principalmente os adultos em geral. Né? E outras coisas, né? Ele é um cara bem excêntrico nas opiniões, mas tem algumas coisas que eu realmente concordo, é o que ele está dizendo. Então vai estar tudo isso na descrição.
E para finalizar, eu queria, se você chegou até aqui, eu não vou pedir para você curtir e compartilhar, porque de certa forma isso desde o começo só serviria para se você realmente curtisse o vídeo ou se você quisesse compartilhar para outro. Eu acho que o canal ainda não é sobre isso, né? Não é sobre chegar a mais pessoas. Não, eu acho que é mais uma forma um pouco mais terapêutica de eu tentar entender como eu me expresso, como eu enxergo, sei lá, qualquer coisa, qualquer obra, porque provavelmente eu vou trabalhar com isso, né? Trabalhar com alguma coisa relacionada a isso. E que agora que eu não estou fazendo muitos exercícios nessa área, porque exercícios mais manuais, porque estamos nessas condições. Mas eu queria uma forma um pouco mais acessível, um pouco mais atualizada de tentar mostrar as coisas que eu gosto, mostrar por que que as coisas também que eu não gosto, por que que eu acho que muita coisa hoje no tanto no audiovisual como no pensamento das pessoas, de certa forma eu acho muito errado, que eu sempre fui muito omisso nessa parte de que eu já falei antes, de tentar me expressar, tentar falar por que que eu acho que tá tudo errado, por que que eu acho que as pessoas hoje fazem tanta que tem tanta briga por política, tanta briga por coisas mínimas que você acaba vendo em rede social, no Facebook, no Twitter. E a minha opinião sobre isso. E lógico, isso relacionado com o que as pessoas estão vendo, estão agindo, estão compartilhando, estão consumindo todos os dias, principalmente agora, né, que a gente não tem muito o que fazer. Que é só obras do audiovisual. Tanto vídeos menores, como séries e filmes, são uma coisa que quando, às vezes, quando, principalmente, por exemplo, quando o pessoal vem aqui fora, eu começo a conversar, de certa forma fica meio chato. E eu quero, tanto em quando eu começar a produzir minhas próprias coisas, desde do zero, passar de uma forma. Que é um problema da maioria dos filmes nacionais, por exemplo. Que às vezes eles têm uma impressão que eles só são feitos para passar em festival, ou são feitos para determinada classe social ou grupo social. Isso acaba distanciando um pouco a gente do público. Mas então, eu já falei bastante e espero que vocês tenham gostado, assim, realmente do vídeo. Eu gostei do resultado final, mas eu acho que poderia ter outras coisas. Eu cortei bastante coisa. E que o processo todo foi muito proveitoso. Eu acabei aprendendo bastante coisa, principalmente por tutorial do YouTube, mas que junto com as coisas que eu estou aprendendo no CAV, que é o curso que eu estou fazendo, que eu falei antes, no primeiro vídeo, que eu estou gostando muito. Enfim. Tchau. Até a próxima.